Mãezinha, que foi, filha? Eu já acabei de tomar banho, já pode me arrumar pra ir pra escola. Eu tô tão empolgada pro primeiro dia de aula. Nossa, quero só ver se vai continuar com essa empolgação mais lá pro meio do ano. Pro meio do ano não, né? Porque meio do ano já estamos. Mas pro final do ano. Porque sempre assim, quando estão começando as aulas, vocês ficam doidos pra ir pra escola. Aí fica uma semana na escola, já ficam doidos pra entrar de férias. É porque eu não vejo meus amigos há um tempão. Então eu quero ir logo pra escola pra poder rever todo mundo. Como assim, filha? Você não foi pra Disney com eles outro dia? Ah, mas já tem um tempo. Ai, minha filha, tá bom. Então vamos trocar logo de roupa pra ir pra escola. Cadê o Filipinho? Ele tava lá no banheiro. Eu saí e ele entrou pra tomar banho. Tá, então deixa ele lá tomando banho. Enquanto isso, eu vou arrumar você. Ah, então tá. Deixa a mamãe tirar aqui seu roupão pra colocar o uniforme. Bota o bracinho assim pra trás. Pronto. Coloca a sua blusinha. Levanta os bracinhos, assim. Deixa a mamãe fechar aqui atrás. Pronto. Agora vamos colocar a sainha. Olha que sainha fofa essa sainha da escola dela. Muito linda, né? Pronto, agora a mamãe vai só colocar essa blusinha por dentro da saia. Prontinho, olha só como fica linda. Agora vamos calçar o sapatinho. Vamos colocar aqui. Deixa eu ajeitar para poder entrar. Esse sapato de vocês, pro ano que vem vou ter que comprar outro. Porque já estão todos ficando pequenos, todo mundo. Pé de vocês estão crescendo muito rápido. Deixa eu colocar o outro aqui. É porque nós estamos crescendo também, mamãe. Eu sei, que bom, mas perde muito sapato. Pronto, agora sim. Olha que linda. Prontinho, filha, você já está arrumada para a escola. Agora, cadê o seu irmão? Ele ainda deve estar lá no banheiro tomando banho. Vai lá para sair ele para mim, filha, por favor, senão ele vai se atrasar. Enquanto isso, eu vou arrumando a mochila e a lancheira de vocês. Pode deixar que eu vou tirar ele do banheiro. Só não vão brigar, hein? Que nada, a gente nem briga. Ah, sei. Vai lá, rapidinho, filha. Tá bom. Separei aqui a mochila da Laurinha. Enquanto ela foi lá buscar o Filipinho no banheiro pra ele trocar de roupa, eu vou arrumando a mochila dele pra poder ir adiantando, senão eu fico toda atrapalhada. Deixa eu pegar o material dela. Eu separei dois cadernos, que hoje eles têm aula de matemática e de história. Então, separei o caderno de matemática e o de história. Vou colocar aqui na mochila. Vou colocar também o livro de história deles. Caso dela, né? Uma pastinha, que é onde a professora organiza todos os trabalhinhos deles. Ela coloca o nome deles aqui e guarda a pastinha assim no arquivo. Então, tudo que eles fizerem, ela vai colocando aqui dentro. Então, cada um tem que levar a sua pastinha para ficar com seus trabalhinhos todos organizados. Estão levando também duas cartelinhas de adesivo para poder colar quando eles fazem a lição, que tá tudo certinho. Então, a professora coloca um adesivo para eles. Muito fofinho, né? Aí que tem um estojinho, ela até esqueceu de mostrar, esse estojinho eles compraram na Disney. O dela é da Minnie, olha que fofo. Aí aqui dentro ela colocou uma caixinha de giz de cera, um apontador, um lápis e uma borracha. E eu vou colocar aqui dentro também um bloquinho de post-it, que eles adoram colar recadinhos, né, no caderno, então é bem legal. Pronto, eu vou colocar aqui dentro da mochila. Deixa eu fechar, que a mochila da Laurinha já está pronta. Agora eu vou arrumar a mochila do Filipinho. Separei essa mochila aqui pra ele. Então vou colocar o material dele aqui, que é quase o mesmo que o da Laurinha, porque eles estudam juntos, né? Então aqui tá o caderno de matemática e o caderno de história. Também os dois cadernos dele. Um livro de história do Filipinho. Deixa eu pôr aqui dentro também. A pastinha dele pra colocar os trabalhinhos. A dele é verde, a da Laurinha é rosa. Tem aqui também a cartelinha de adesivos, as duas cartelinhas, uma de estrelinha e uma de maçã. Tem que ser tudo igual, né? Senão vocês já sabem a briga que é. E aqui o estojinho dele, que ele também comprou na Disney. O dele é do Mickey, olha que fofo. Aí tá levando a mesma coisa, uma caixinha de giz de cera, um apontador, uma borracha, um lápis. E eu vou colocar aqui também um bloquinho de post-it. Pronto, agora é só colocar aqui dentro. Fechar. E a mochilinha dele também já está pronta. Aqui tem a lancheirinha do Filipinho. Eu separei essa lancheirinha verde e vou colocar o lanchinho dele aqui dentro. Começando com um sanduíche. Botei um sanduíche bem grandão, com bastante alface, tomate, presunto, porque eles ficam com muita fome, né? Então tem que levar um sanduíche caprichado. Colocar também um suco de morango, que é o suco que ele mais gosta. Colocar um pacotinho de biscoito para poder acompanhar
uma fruta. Deixa eu colocar o biscoitinho aqui. E tô colocando uma toalhinha para ele poder lavar as mãos na hora do lanche. Então é só botar tudo aqui dentro e fechar a lancheira. Essa é a lancheira do Filipinho, já está pronta. E aqui é a lancheira da Laurinha. Separei essa lancheira rosa para ela levar. E ela vai levar a mesma coisa. Um sanduíche, igual do Filipinho. Tem que ser a mesma coisa para eles não brigarem. Vou colocar um suco de laranja, que ela gosta mais do que de morango. Um biscoitinho. Vou pôr aqui. Uma bananinha também. Sempre é bom levar uma frutinha. E vou colocar uma toalhinha para ela poder secar as mãos também. Deixa eu botar aqui do lado. Pronto. A lancheirinha dela está pronta. Ai, agora cadê esse menino? Tá falando de mim, mamãe? Filipinho, que demora pra tomar banho, hein? É que eu estava lavando meu cabelo. Mas, filho, seu cabelo é pequeno, não dá tanto trabalho assim pra lavar, não. Ah, é que eu tava brincando um pouquinho no chuveiro, né, mamãe? Você sabe que eu gosto. Sim, mas assim você vai se atrasar pra escola, né, filho? Vai se atrasar pro primeiro dia de aula. Ih, sabe que eu tinha até me esquecido que era o primeiro dia de aula? Como assim, filho? Eu tava de férias um tempão em casa e esquece que é o primeiro dia de aula? É, mas eu esqueci. Tá, então vamos trocar logo de roupa pra gente não se atrasar mais. Eu já arrumei sua mochila, sua lancheira, da sua irmã também. É, eu já vi tudo ali em cima da cama, tudo arrumadinho. Você colocou bastante lanchinho, mamãe? Eu tô com uma fome. Coloquei sanduíche, coloquei fruta, biscoito, suco. Que delícia. Então vamos, filho, trocar logo de roupa. Deixa de enrolar. Tá bom, tá bom. Deixa a mamãe tirar logo esse roupão. Vem cá. Vou amarrar isso aqui. Mãozinha pra trás, assim. Já até sabe, né? Claro, toda vez é a mesma coisa. Ué, mas é assim que tira o roupão, ué. Colocar sua blusinha. Virar pra mamãe fechar aqui atrás. Pronto. Agora vamos colocar o shortinho. Pronto, deixa a mamãe arrumar sua blusinha. Assim, olha só que lindo. Agora só falta colocar o sapatinho. Vamos colocar um aqui. O seu tá maior do que o da Laurinha. O da Laurinha tá quase ficando pequeno nela. É porque o pé dela cresce muito depressa. Pois é, filho. Agora vamos pegar a mochila, o material de vocês, pra ir pra escola. Cadê a Laurinha? Tô chegando. Cadê você, no caso, né? Que demorou pra caramba pra tomar banho. É que eu falei com a mamãe que eu tava lavando meu cabelo. Eu também lavei, nem por isso demorei tanto assim. Ah, mas você sabe que eu gosto de brincar no chuveiro, não é? Pois é, e assim a gente se atrasa. Tá, não vamos começar a brigar, não. Vamos arrumar logo as coisas, pegar suas coisas pra gente ir pra escola. Cadê, mamãe? Você já terminou de arrumar? Já sim, filha. Tá ali atrás. Nossa, minha lancheira é enorme. Deve estar cheia de comida gostosa. Tá sim. A mamãe fez uma lancheira caprichada pra vocês. Então vamos? Vamos sim. Então deixa eu pegar ali as coisas de vocês e pendurar pra poder a gente ir logo. Prontinho, crianças. Todo mundo com material? O meu tá tudo aqui. Minha lancheira e minha mochila. O meu também. Então já podemos ir pra escola, né? Podemos sim, mamãe. Vamos logo que eu tô doida pra chegar na escola e rever meus amigos. Ai, que ansiedade, né, que vocês estão? É sim, tem um tempão que a gente não vê os amigos. Então vamos, vamos. E vocês, amiguinhos? Quem aí tá doido pra começar a estudar também? Eu tô tão empolgada, até que vim minhas aulas chegaram. Mas as minhas irmãs, ainda não. É só na outra semana. E a de vocês, amiguinhos? Quando que começam? Já é agora ou só na outra semana? Deixa aqui nos comentários. E se vocês gostaram do vídeo, deixa bastante like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo com seus amiguinhos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, amiguinhos! Vamos, Filipinho! Vamos, tô atrás de você!